Então, pessoal, não gravei a saída lá do posto de gasolina. É o seguinte, saí do posto de gasolina em 500 metros, continue em frente para permanecer na BR-450. Então, eu cheguei no posto de gasolina em Brasília, caiu um chuvão muito forte, tive que parar. Aproveitei para fazer um lanche e saí de lá às 4h05. Agora eu estou usando o Google Maps, né, o GPS, para ir para Alto Paraíso de Goiás. E antes da gente chegar lá, a gente vai parar no posto de gasolina de São João da Aliança, porque a gasolina lá é mais barata que em Alto Paraíso. Então vai ser, se Deus quiser, nossa última parada. Até o momento percorremos 726 quilômetros. Acredito que seja 720, na verdade, tá? Então, agora são 4h15, 4h13. Quem sabe a gente consegue chegar lá antes das 6, né? Antes de anoitecer, é difícil. Pegando o trânsito. Continue em frente para permanecer na BR-450. Ok, seu desejo é uma ordem. Bora, bora, galera. Brasília ficará para depois. Fusquinha lindo, maravilhoso. Viu? Brasília também tem fusquinha. Gasolina comum, ó, mesmo preço de Belo Horizonte, hein? R$3,99. Se bem que eu coloquei aditivada, lindo, galera. Olha essa coloração desse lugar assim. Agora que eu já dei uma descidinha, mas lá de cima é lindo essas coisas. Nós estamos na BR-010 ou 030 do Distrito Federal, né? E estamos em direção ao Alto Paraíso, saindo de Brasília. Formosa, faltam 30 km para chegar em Formosa. É. O mapa aqui está me dizendo que são mais ou menos 1h30, 170 km que faltam. Gente, que lugar lindo aqui. Uma fazenda, Toca da Raposa. Não é possível. Nem. Que triste, hein? Podia ser polenta do galão. Tem que ser Toca da Raposa. Tá valendo, é bonito demais. Muito bonito. É uma cor amarelada assim, com vermelho da terra, que é espetacular.
à direita para pegar a rampa de acesso para São Gabriel Alto Paraíso. Faixa na direita para pegar a rampa de acesso para São Gabriel. Ui! Perigo! Em 100 metros, na rotatória, pegue a terceira saída para a BR-010.
Esse aqui é o posto de São João da Aliança. Hoje é 30 de setembro, o valor da gasolina comum aqui é R$ 4,05. É mais barato que lá em Alto Paraíso. Aqui tem um Subway, tem açaí, lanchonete açaí, tem troca de óleo, tem banheiro. Banheiro bem mais ou menos. Bom, 880 quilômetros. Continuando. Falta pouco agora. Aqui é São João da Aliança. A propósito, agora são 6 horas da tarde. Tem um rapaz atrás de mim fazendo uma pressão. Só lamento, né? Eu vim lá de Belo Horizonte. Não vou correr aqui não. Tô turistando, rapaz. Vamos que vamos. Aqui a avenida, né? Bem interiorana. Aqui não choveu, tá bem seca. Muito, não é pouco não. Sejam bem-vindos! Iha! Tô chegando! Isso aí, daqui a pouco eu volto.